O Homem-Aranha tá dando um super salto! Olha isso, mano! Ainda pra onde que ele tá morto! Ai, cara! Ai, caraca! Pelo menos eu tô em terra firme! Tomara que o Duende Verde não descubra que... Não, Duende! Ai, Duende! Calma, calma, calma! Calma! Duende! O que que você... Cala a boca! O que que você quer, Duende Verde? Fala! Eu quero a minha moto que você acabou com ela! Calma, Duende! Então, como é que eu posso te explicar, meu mano? Aconteceu uma coisinha, eu tava voando com ela pelo céu e daí, de repente, eu sem querer caí dela e ela explodiu no chão! Homem-Aranha, volta aqui! Vou te perseguir até o inferno! Pessoal, será que o Homem-Aranha vai conseguir meter a fuga? Ah, a moto do Dudu tá aqui! Vai, Homem-Aranha, mete a fuga! Yeah! Uhul! Ele conseguiu fugir com a moto do Duende Verde! Pessoal, o Duende Verde não pode... O Duende Verde não pode descobrir, porque essa aqui é a única moto que tem na cidade, pessoal. Então, o Duende Verde tá querendo essa moto e ele não pode descobrir se o Homem-Aranha está com ela ou não. A gente agora vai ter que meter a fuga super louca. Oh, olha isso, estamos metendo a super fuga, yes! Eita, preula! Eita, preula! O que, que aconteceu? Eita, galera, olha quem brotou aqui, o Dudu! Bateu a moto, Wessel! Trouxa, merda, levanta aí, agora treina de novo! Agora eu consegui minha moto novamente! Nojento, a única moto da cidade é minha! Duende, calma! Tem um explosivo... Toma! Não! Me devolve a mão, minha aranha! Para de ser chato! Toma aqui, seu infeliz! Devolve essa moto! Eu vou roubar ela pra mim agora! Você é um péssimo motorista de moto! Olha só, tem um desafio, tem um desafio, tem um desafio, um desafio, um desafio! Ai, meu Deus, eu adoro desafio! Eu sou doente de desafio! Olha só, nós vamos... Olha só, como essa daqui é a única moto da cidade, a gente vai ter que apostar uma corrida de carro. E quem vencer a corrida de carro, fica com a moto pra você. Deixa eu pensar. Ô, novinha, merda. Olha só, a gente pode fazer essa disputa sim, mas você sabe que você vai perder, né? Tá rindo o quê? Você vai perder, é um trouxa. Você é maneteia. Vai perder, vai perder. Galera, esse Duende Verde não tá sabendo de porcaria nenhuma, mano. O Homem-Aranha já fez muitas coisas, já fez muitas aulas de moto, cara. Né? Ele já tem 21 anos, ele sabe dirigir moto muito bem. O Homem-Aranha vai ganhar, com certeza. Tenho quase certeza. Bom, praticamente... praticamente eu tenho certeza. Tá, calma. Pode ser que o Duende ganhe. Ai, caraca, ferrou. Ai, galera... Agora eu tô preocupado. Vamos ver quem é que vai vencer isso logo. Bom, Dudu, o Hulk voador disponibilizou dois carros pra gente, mano. Esse aqui é meu e o laranja é teu. Vamos começar a corrida. Vamos lá, 3, 2, 1, vai! Já começou! Ai, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Você é um fracassado e quer acabar com a corrida você dos outros! Você que é um fracassado! Toma! Alright! Nossa senhora! Vai ver, wow. Vambora, Dudu, sai da frente, professor! Nossa, eu matei o Haddad! Vem! Uhul! Yeah! E agora, mano? Pra cá, pra esquerda, esquerda! Vai! Uhul! Você tá perdendo! Nossa, ele me passou! Tô perdendo nada! Caramba! Yeah! Não pode ser! Volta aqui, Duende Verde! Nunca! Aquela moto é minha! Quer saber? A moto vai ser minha! Deixou a moto lá atrás, é só voltar e pegar ela pra mim! Você é ladrão! Você tá ferrado, infeliz! Eu vou pegar a moto pra mim, otário! Agora eu só tenho que encontrar aquela moto, tem que ver se eu lembro onde é que... Ai, droga! Tenho que ver se eu lembro onde é que é! Yeah! Aqui vai, rouba! Antes que o Duende veja! Aqui! Yeah! Piloteteia! Galera, o Homem-Aranha está muito trapaceiro na aventura de hoje, mas eu tô adorando! Tá, agora... Parado, todo mundo parado! O Duende chegou! O Duende tá atrás, galera! O Duende tá atrás, ferrou! Tomara que ele não ligue pra polícia vir atrás do Aranha! Toda a polícia de Los Santos e Santa Mônica estará atrás de você, Homem-Aranha! Sai da minha cola, invejoso! Invejoso, sai do meu... Nossa senhora! No meu pé, sai pra lá! Meu Deus, entra aqui, Vai, mete a fuga! Aqui! Vamos ver? Acho que o Duende Verde não vai descobrir que eu tô aqui! Calma!
Calma. Eu sei que aquele maldito passou por aqui. Deixa eu dar uma olhada. Galera, tá, parece que o homem... Seu idiota, você acha que eu não te vi? Tchau, duende. Vou atropelar ele. Nossa, ele tá querendo me explodir. Se você explodir a moto, você não vai ter mais... Toma! Yes! Mais uma fuga bem sucedida. Mas, peraí, parece que a polícia tá atrás da gente. Uhul! Yes! Manobras radicais com a minha moto. Duende, essa moto nunca será sua. Não. Minha moto, a moto entrou no meio da grama e a polícia tá aqui. Vai, Homem-Aranha, eu tenho que meter a fuga dos policiais agora. Moto, vem, moto. Cadê? Vem cá, moto, eu não consigo, bugou. Não, bugou tudo. Volta aqui, moto. Vem. Não, sobe na moto. Aqui, consegui. Vai. Vou. Corre, aranha. Mata ele, você, aranha. Hã? Caramba, o duende tá ali naquele helicóptero. Não. Vou te pegar. Nossa, galera, esse é um dos vídeos mais emocionantes do meu canal. Uou. Nossa, ele tá voando varado. Aqui, calma. Aqui. Cadê o helicóptero? Já sei, eu vou ter que procurar algum lugar debaixo da terra, porque aí os helicópteros não me veem. Toma. Nossa senhora, que loucura. Isso é uma super perseguição. Uhul. Nossa senhora. Aqui. Tá, aqui. Aqui. Aqui os helicópteros não me pegam. Uou. Legal. Polícia, sai da minha frente. Aí, galera, eu sou o Homem-Aranha. Nossa senhora. Aqui. Meter a fuga no túnel. Galera, parece que o Homem-Aranha finalmente conseguiu meter a fuga do Duende Verde. E agora nenhum vilão vai pegar essa moto dele, finalmente. O que importa é que tá tudo bem agora. E o Homem-Aranha tá com essa moto tranquilose. Ainda pra... Aí, senhor. Desculpa, cara, eu não queria te machucar. Você acaba de... Homem-Aranha. Octopus? Você acaba de me deixar totalmente diferente. Entrar no meu modo... Octavio, Octopus. Oh. Adoro a única moto da cidade. Não, tchau. Não, minha moto. Não, volta aqui. Galera. Eu não imaginava que o Octopus seria capaz de fazer uma coisa dessa com o Homem-Aranha. Afinal das contas, é isso aí, pessoal. O Homem-Aranha roubou a moto do Dudu, mas ficou sem nada. Tchau.